gasolina de novo. Eita, que meu cachorrinho. Olha, meu cachorrinho não, meu cavalinho comeu toda a grama aqui. Olha só. Limpou. Limpou aqui o negócio. Ah, cara, aquilo lá é uma maldade com os cavalos, olha só. Quero fazer o cavalo subir aquilo ali. Eu tinha que fazer aquele cara puxar a cavalo. Enquanto isso, o filho de uma que puxava a carroça assim, nunca trabalhou na vida, e Deus queira que nunca precise trabalhar. Pelo menos enquanto estiver vivo, quero ver se não mantém ela nessa, ele nessa vida boa. Esse aqui. Para quem não conhece a história do meu hidalgo, a mãe dele era uma crioula, que era uma carroceira. Foi retirado de maus tratos, só que ela chegou prenha lá no sítio onde eles retiravam os cavalos de maus tratos. E ele acabou nascendo lá. Ou seja, esse aqui sempre teve vida boa, né? Né, John? E tomara que continue assim, né? Não. Até o fim da vida. Comendo, bebendo, dormindo e me mordendo. Né? Tu é outro que come, bebe, dorme e quando briga me morde. É, coisinha. Aí, ó. E a gordinha? E a gordinha não sei de onde que ela veio. Apareceu do nada aqui, né, gordinha? Apareceu do nada, foi ficando e ficou. Tá aí, Fox. Hidalgo, meu Deus. Eu vou fazer um plantio agora. De árvores nativas lá na beira do rio, já que a enxurrada levou metade das que eu tinha plantado, né? Vamos plantar mais, né? Vem plantar, vamos plantar mais algumas nativas, né? Cadê aqui? Vou pegar um pouco de terra aí. É para fazer um adubo para esses bonitões. Nossa. Vamos pegar. Esses galhos aqui para adubo é bom. Eu vou fazer isso aí. Levar um pouco de terra e um pouco de folha. Né, John?